aí, pessoal, eu estou num cenário diferente, uma convidada diferente nunca compareceu aqui no canal. Ai, a gente sempre vai. Toda hora a gente tá batendo a cabeça, é a ruivice aqui, entendeu? Puxando aqui. Ó, oh, mas a minha raiz, que tá quase aparecendo, quer dizer, tá aparecendo, é loira. Nem parece, é loira. Nem parece isso então, aqui. Então, é por isso que eu faço essas monguices. Mas, gente, o que, que a gente vai fazer hoje? É um vídeo que se chama Duas Verdades, Uma Mentira, que eu vi no canal do Devito. Tá preparado? Estou preparada. Você é boa mentirosa? Gente, ninguém adivinha que eu tô mentindo. Você não tem ideia. Eu vou contar uma história, todo mundo acredita. Eu falo, gente, é mentira, tá? Pessoal, mentira. Mentira. Exatamente, é uma mentira, porque eu minto pra caramba. E sou muito bem. Sim, sou uma artista, né? Então, vou fazer aqui, ó, o Wolf Maia. Mentir coisas minhas é a coisa mais fácil do mundo pra mim. Ai, meu Deus. Então, eu que tô ferrada no meu próprio canal. Por falar duas verdades e uma mentira, ela tem que adivinhar qual mentira é. Eu adorava soltar pipa quando era criança. Já tive corte químico no meu cabelo. Eu já pintei meu cabelo e não gostei. Ai, nossa, eu já falei assim. Eu já pintei meu cabelo e não gostei. Mas isso é muito óbvio. Sim, isso aconteceu. Calma. Não, o que nunca aconteceu foi o corte químico. É mentira! Ai, eu tive corte químico! Você já teve? Eu descolori com 15 anos aqui embaixo, platinado, aí caiu meu cabelo inteiro, eu tive que cortar, tipo, tudo. O que era mentira é que eu já pintei meu cabelo e não gostei. Todas as vezes que eu pintei meu cabelo, eu gostei. Ai, que bom gosto! Aquela autoconfiança, aquela pessoa, né? Eu falei que eu ia me dar mal, mas tudo bem. Eu só como em número par. Eu amo chocolate meio amargo, porque eu não gosto muito de doce em geral. Eu não gosto de comida japonesa. Eu acho que a mentira é a primeira. Eu só como em número par? É. Não. Ai, caraca! Não, eu não quero comida japonesa. A mentira é comida japonesa. Eu adoro! Tô com muita certeza, velho. Esse do meio amargo eu falei, não, é óbvio que é verdade. Porra. Mas eu coloquei esse porque as pessoas, elas se espantam. Elas falam assim, como assim você não gosta de doce? Eu não gosto de doce, muito doce. Então, nossa, tipo, meu chocolate predileto é meio amargo. Era algo que era comida japonesa. Sério? Não. Eu não tenho vergonha de usar roupa decotada. Eu não tinha orelha furada até os 19 anos. Eu gosto de funk desde criança. Ai, cara. Eu tô entre a orelha e o funk. Orelha é... Não, é da criança. Você gosta... Não, cante. Qual era a primeira? Eu esqueci. A primeira é essa aqui, ó. Eu não tenho vergonha de usar roupa decotada. Eu vou nessa, que é mentira. Porque eu sempre vejo você, tipo, tanto no Instagram, em geral, com umas roupas mais fechadas. É exatamente. Todo mundo fica assim, nossa, você botou silicone, você vai usar roupa decotada. Eu não consigo usar roupa decotada. Vocês nunca vão me ver realçando meu peito, jamais, em nenhuma hipótese, porque eu não gosto. Porque tu fala do funk, porra. Funk é hip, sou carioca, caraca, que acorda na barriga dançando a boquinha da garrafa. Quando eu falei funk, eu falei, não, fiz besteira. Eu já tive um namoro à distância. Eu já morei em outro estado que não fosse São Paulo. Entre São Paulo e Rio, que eu me mudei pro Rio. Como assim? Tu morou em um estado que... Tipo, não... antes de morar no Rio, tu morou eu morei outro lugar. Em outro lugar. Ah, tá. Entre São Paulo e Rio. Eu nunca viajei pra fora do Brasil. Ai, meu Deus. Tu sabe qual é a mentira, Natasha? Eu acho que não, então, eu tô na dúvida entre nesse estado que ela falou que morou entre Rio e São Paulo e eu nunca saí do país. Não, cara. Eu acho que... Não pode ser você nunca saiu do país, não é. Não é, não é essa. Ai, tá muito difícil. Eu não lembro se ela já saiu do país, cara. Olha que eu falei pra ela que há muito tempo. Eu acho que não é esse. Cara, eu acho que você nunca saiu do país. É verdade? Se isso é verdade ou se é mentira? É, eu acho que foi essa opção. Que é a mentira? É, não. Eu acho que essa é a mentira. Que eu nunca saí do país? É, eu acho que é mentira. Essa é verdade? Ai, cara! Eu fui em São Paulo e eu vim morar no Rio. Eu nunca morei em outro lugar. A primeira é... Eu tenho vontade de ficar loira. A segunda é, eu não gostava de batom até os 18 anos. A terceira é, eu sempre fui vaidosa. Não, você sempre foi vaidosa, sim. Vídeo seu é um vídeo de 2006, entendeu? Calma, batom é verdade. Uhum. Então qual é a primeira opção? Ah, que eu tenho vontade de ser loira. Eu tenho vontade de ser loira, sempre fui vaidosa, eu não gostava de batom até os 18 anos. Não, você não quer ser loira. Eu não quero ser loira, esse mesmo. Cara, que merda, cara. Essa é pesada, porque a história é engraçada, eu decidi Ai, colocar. Ai, meu Deus, ó, cara, eu sou péssima, a Natália tá ganhando de milhões a zero. E eu falei aqui, é amedrontando, né? Natália, você não vai nem saber, nem minha mãe, nem Natasha vai conseguir responder. Eu já fui em um puteiro achando que era um bar. Verdade, eu acho que pode ser provável verdade. Eu já fui em uma casa de swing achando que era um restaurante de fundi. Eu já dancei pole dance na balada. Não, velho, tá muito difícil, velho. Tudo muito... Uau, a Natália é muito louca. É, eu tô assim, chocada agora. Mas por que tu pensa? É porque pole dance é uma coisa assim, né? A pessoa tem que saber dançar. Natália bebe, cara, ela já
Ficou doidona e feia. Eu vou chutar isso, da casa de swing. Aí eu vou errar de novo, vai, essa aí. Essa era mentira. Porra, que fim! O roteiro é que foi assim, eu tinha recém-chegado no Rio. E aí eu falei, nossa, eu tô com fome, vamos parar no primeiro bar aqui em Copacabana. Caí, achei de puteiro. É, e aí, tipo, a gente parou lá, tipo, eram umas 8 da noite. Quando deu 10 horas, começou a fazer, tipo, uma vitrine, assim, de puta. E encheu de cafetão, assim, em volta. A gente falou, acho que está meio pesado o clima aqui. Eu acho que não é muito pesado. Essa aqui tá bem difícil. E tá meio difícil e fácil ao mesmo tempo. Eu adoro cachorro. Eu sempre quis fazer algo que envolvesse biologia. E a terceira é, eu adoraria fazer veterinária. Biologia e veterinária tá próximo. É, tá próximo. Genética. A primeira, do cachorro, eu sei que você gosta. Uhum. Ok, é verdade. Na veterinária você já quis fazer. E biologia é mentira. É o contrário. Eu nunca quis fazer veterinária, nunca. Sério? Porque eu pensei, cara, ela gosta de cachorro, então com certeza. É, por isso que eu dei no caso uma caixinha de banana, entendeu? Eu falei assim, eu nunca quis fazer nada com veterinária porque eu não gosto de tratar com animais. Dá dó, né? Tipo, ele sofrendo. Exatamente. Então, biologia, eu comecei biomedicina por quê? Porque eu ia falar com seres humanos. Então, não tem dó de seres humanos. Agora, de cachorro até dó. Mata todo mundo. Mas cachorro. É cachorro, não. Eu costumo falar, tipo, em filme, não mata o cavalo, mata todo mundo. Menos o cavalo. Tanto que em guerra, gente, por que mata o cavalo? Mata o cara que tá em cima dele, cara. Deixa o cavalo correr. O cavalo não vai saber atirar, entendeu? Não é exatamente. Eu comecei a trabalhar com 16 anos. Eu já trabalhei como vendedora de loja. YouTube não é meu trabalho principal. Meu trabalho principal é como editora de vídeo. Ai, não, tá muito difícil. Olha, eu acho que trabalhar com 16 anos. Eu acho que é verdade isso, porque eu não sei se você já viu algum vídeo seu falando sobre isso. Se ela começou a trabalhar com 16 anos, ela pode ser vendedora de loja, né? Mas esse trabalho principal não é YouTube, velho. Eu acho que pode ser vendedora de loja. Vou citar que você nunca foi vendedora. Errou! Caraca. Era a última! Mentira! Que difícil! Não, mas é assim, eu trabalho com YouTube desde quando eu mudei. Uhum. E aí, antes eu trabalhava, tipo, em loja e YouTube. Só que aí, tipo, eu não consegui conciliar os dois, porque a loja é muita loucura. Aí eu parei. Aí eu fiquei sendo folguista. Caraca, eu lembro que tu falou de tanto, então, Draw My Life! Então, sim, o YouTube é meu trabalho principal. Errou, Nayara, que vergonha. Que vergonha. Só bosta, velho. Só bosta, só bosta. Olha aí, eu falo hoje, né? Natália, tu sabe que eu te acompanho. Eu sou ótima, né? Mentirosa. Não, eu vim só baixando. Eu te acompanho há muitos anos, né, Natália? Tu sabe, né? Eu acompanho teu canal desde quando teu canal era aquele. Também meio esquisita, lembra, gente? Que tinha um banner de cima e tal, que você podia mudar de cor e tal. Acompanho desde essa época. Mas fudeu, vai saber isso da minha vida. Já cheguei falando, não, eu sou ótima, mentirosa. Foi o contrário. Bem, pessoal, ficou divertido. Ficou, eu também gostei pra caramba. Então, se vocês gostaram, clica no gostei, se inscreve no canal, vai conhecer o canal da Nayara. Sim! E tem vídeo toda semana aqui no canal. Então, até semana que vem. Tchau! Tchau!